Okay, I think for the most part, we're all here. But like I said, more people will join as we come on. My name is Rebecca. I'm the director of the Cobra Project. The Cobra Project is a London-based charity. We support arts and community projects throughout London, the UK, and Europe. And we are very excited to have the Big Snake team with us to do this performance as a precursor to an exhibition that we will host with them in June and July. The Cobra Project has multiple locations in London. We have artist studios, we have multiple gallery spaces, event spaces where we can normally host performances like this. We also have an alternative education space in the old Central St. Martin's building where we're running workshops and skill sharing with artists in London. So the exhibition, The Big Snake Zigzagging and Me, will be opening at our Hive location, which is in Farringdon, on the 30th of June, 2021, as long as everything goes well. We will be hosting more events leading up to the exhibition, so you'll have an idea of what's kind of going on and more previews to the larger exhibition. Our event space for this is 275 square meters, so it's gonna be a big space with, for you to really get stuck in with. And the exhibition will run until the 6th of August next year. So do join our mailing list on our website if you want more information about that. You can just hop onto the website, see what else we're doing. Hopefully we'll be hosting some more in-person exhibitions in the lead up. But in the meantime, we will be doing more online events. So do join. I'm going to pass the hosting over to Kyara, who will tell you more about everything that's happening. Hey everyone, Katerina, please unmute yourself and let's kick off. Yes, hello. So hello everybody, thank you Kyara. Hello everybody, welcome to the Big Snake Zigzagging in Me initiation. Tonight it is the opening act of a spiritual promenade. It's the first of a series of art events taking place online and offline, hopefully, at the Cobra Project Hive later in summer 2021. And meanwhile, there will be a number of events with this starting the whole initiation. I am Katerina Barampouti. Shall I introduce the team? Okay, I'm Katerina Barampouti. I'm an artist, performer, and curator of this initiative. And we are here with the artist, photographer, and shaman, Dhan Ribeiro, whose work will be showcased in the exhibition. And Dhan is joining us from Brazil. Hello, Dhan. Hello. Hello, Katerina. And also with, of course, Kyara Orlando, who is a performance artist and has designed a wonderful performance for tonight. Hello. Thank you so much for joining us, everyone. This is really exciting. Thank you from the bottom of my heart. And we have, Dhan and Kyara and myself, we have co-designed, co-created this, the Big Snake Zigzagging in Me experience, this initiative that of course has been possible with the support and the warm hospitality of the Cobra Project. That was awesome. Thank you very much. So we will attempt this evening to give you a taste of our journey and our vision, and hopefully challenge a little bit your notion of how life and our world, contemporary world, is structured. May I start with sharing just a few of the questions that are playing out in our heads lately. What is our connection to our bodies? I mean, living, having this experience of the virtual worlds, our computers, our smartphones, tablets, especially now that we are in consecutive lockdowns. We wonder how much and how often do we feel connected to our bodies?
And what is our relationship with enchantment? We are used to live in our constructed and rigid worlds, and we experience daily our steel and concrete buildings, roads full of cars, the underground, all of that speed and external noise. So we wonder, how do we feel do we feel connected to our inner silence? Do we ever listen to our inner silence? And if I may ask one more question, what is our connection and relationship to the physical world, nature? For example, when we eat food, do we remember how often we remember where this food comes from? Are we ever grateful to nature or to Mother Earth that provides it? Or when we drink water, do we remember the rivers and the streams? So these are only a few of the questions that we have been discussing with Dhan and Kyara. And when all this, the terror of climate change arrived and we realized that we are short of natural resources, so more people started thinking and talking about the environment, right? And we talked about the polluted waters and deforestation, and signed petitions and created debates, kept watching the news about the Amazon forest that is turning to ashes, is burning. We kept reading the news about the forests in Europe and other parts of the world that are, disappearing, or in Northern Europe are transforming to golf clubs. Also about the immersive toxic swamps full of high-tech residues in China. And more people start going political on this, right? So we wonder, is this in reality a political issue? I mean, maybe it is an urgent matter of survival for humanity rather than just a political issue. We wonder, have we distanced from ourselves from our nature so much that we have completely conceptualized life? Do we really feel the pain of trees burning, or the enchantment of a forest breathing, and the wisdom of a river flow? Okay, so we are artists, and our work here and now is to talk about life itself and not about concepts or politics. So please allow us to invite you and indulge you with the enchantment of the ancient presence of the waters and the forests, and to evoke the mysterious and deep embrace of the Earth's womb, and to offer you an opportunity to see things in all the different ways you can imagine and you would like to. This is our work and our team, and I'm very pleased to be part of this project. Thank you all. May I now give the space to Dhan, who's going to talk more about the project, and he's going to tell us alongside XamAM Alba Maria, right, Dhan? Yes. More about the myth of the big Cobra Grande, and of course, Dhan's work. Todos e a todas. Primeiramente, é um prazer enorme Good estar aqui com afternoon. vocês.
Good afternoon, everyone. First of all, I want to say it's a huge pleasure to be here with all of you. Participar desse sonho. And participate in this dream. Esta Cobra Grande zigzagueando em mim é um encantamento. Big Snake Zigzagging in me is a huge enchantment. É nos levar a esse espaço poético e sagrado dentro da gente mesmo. To take us to this sacred and poetic space inside of us. Eu quero agradecer profundamente a Cobra Project pela disponibilidade, pela abertura e pelo acolhimento, né, desse trabalho que a gente já vem desenvolvendo já praticamente são 3 anos, praticamente a gente iniciou esse trabalho, esse projeto. For opening its doors for us and welcoming us and believing in this project that has started 3 years ago. Eu, Kyara, depois Katerina. With me, myself and Kyara, and then Katerina. Estamos agregando, né, e consolidando esse sonho, e agora com vocês também, né, a Cobra foi um projeto que consolidou realmente o espaço e o tempo para que Cobra Grande, zigzagueando em mim, pudesse ecoar sua mensagem, né? And now Cobra Project has helped to consolidate this project and allow Big Snake Zigzagging in me to manifest. As questões que Katerina colocou são questões bem profundas, né? The questions that Katerina have brought today are very profound. São questões que nos acompanham, não especificamente nesse momento que o planeta, não o planeta, mas a nossa civilização como um todo está passando por um momento tão instável em vários níveis, principalmente no nível emocional e mental. Our civilization is going through a very unstable moment, especially in the emotional and mental level. Mas são questões que a gente nós trazemos como seres humanos desde o início, né? Desde o nosso início dessa busca por quem sou eu, né? Quem sou eu? But these are also questions that we carry with us as human beings since the very beginning, when we start to question ourselves and question who are we, what is our purpose desse paraíso. In this paradise. Porque nós herdamos um paraíso, né? Because we have inherited a paradise. A Mãe Natureza levou milhões de anos para preparar todo esse espaço sagrado para que o ser, não somente o ser humano, mas toda a forma de vida orgânica, inorgânica que existe nessa atualidade pudesse desfrutar dessa atmosfera, desse ambiente tão divino, tão poético, tão belo. A paradise where all organic and inorganic matter and humans and non-humans beings can indulge themselves with. Uhum. Eu vou ler inicialmente aqui, antes de falar um pouquinho sobre o projeto, vou ler um pequeno trecho de Jeremias Dhan, que é um antropólogo que fez um estudo fantástico sobre a medicina da floresta. Eu gostaria de partilhar com vocês. Just a second, because I am hosting this, so I'm just answering someone. So yes, I'm going to read now a text for you. Yes. Esse texto ele é esclarecedor sobre o significado do mito. O que é o mito, né? Qual é o seu valor? Qual é a sua importância na nossa vida, né? Nosso espaço lúdico. The text clarifies a little bit about what is myth, what is its importance, and what does it mean in our dream space, in our imaginary. Jeremias Dhan, para chegar a isso aqui, ele teve que ir muito além de toda a sua carga acadêmica para poder tocar na essência do que ele estava querendo conhecer e saber. It's a text by Jeremias, and in order for him to be able to reach this, he had to go beyond all of his academic baggages and touch profoundly in his inner knowledge. Isto é assim. Os mitos não foram criados em função de objetos externos. The myths were not created
in the function of external objects, ainda que os tenham, even though they have them. mas são guias de navegação e por eles falam But they are navigation guides, e por eles falam dos enteógenos, and by them they speak of the entheogens, dos sonhos, of dreams, das percepções modificadas, of modified perceptions, do imaginário como fonte de conhecimento e saber. and the imagery as a source of knowledge and wisdom. Então, os mitos são o quê? Um portal. So the myths are a portal A gente acessar outros planos, outras dimensões, outras frequências, so we may access other frequencies and other planes que estão além dessa materialidade que normalmente a gente vive e assenta e se gravita, né? that are beyond this material world in which we live in and that is so dense. Yeah, yes. Cobra Grande Zigzagging em mim, ele é fruto de um trabalho que eu e Kyara fizemos aqui em Termirim, no Rio Tamboatá, né, na comunidade xamânica de Termirim, em Simões Filho, Bahia, Brasil. Big Snake Zigzagging in Me is the child of a project that I did with Kyara in Bahia on the margins of the river and inside the river Itamboatá. Fundação Termirim, na comunidade Termirim, né? In the Xamânica. community, in the shamanic community of Termirim in Brazil, Bahia. No Rio Itamboatá, In the river Itamboatá. que vai dar no Rio Joanes, que vai desaguar no oceano. That goes to the river Joanes, that goes to the ocean finally. Então, o próprio rio já é uma serpente, né? So the river in itself is a serpent. Vai zigzagueando, vai para o Rio Joanes, se torna uma serpente maior e finalmente chega no oceano e se rende. Zigzagging, reaching another river, the Joanes River, and then finally becoming the big serpent when it goes to the ocean. E assim a gente vai aprendendo com ele também, né? Esse processo de fluir e se render. Né? And in this way we learn from it the process of flowing and of continuing. Então, nessa época, que ela estava aqui em Termirim, né, na comunidade, fazendo uma imersão nos 4 elementos. So back then, Kyara was in Terramirim doing her immersion, an artistic residency with the 4 elements. Uhum. E, especificamente, no elemento água, né, na avó água. Especially at the time with grandmother water. Aí, conversando, eu convidei ela para a gente fazer um ensaio fotográfico dentro do rio. So I invited her to do a photographic essay inside of the river. Sugerindo a ela essa manifestação, né? O que foi tocar na essência, no espírito da avó água, e como é que estar no elemento água, como é que é isso nela, né? O quanto esse sentimento, essa percepção lhe transforma, lhe matura. Suggesting that we explore in the river all of the perceptions that she had by working with grandmother water and how much that had touched and transformed her. Porque a avó água trabalha aí, né, nas nossas emoções. Because grandmother water works in our emotions. Não expurgando, mas amadurecendo as nossas emoções. Not expelling our emotions, but maturing them. Não recusando as emoções que nós tivemos ou passamos, mas simplesmente nos levando a uma outra compreensão do lugar das emoções, como é que ela se manifesta, como é que ela nos conduz no dia a dia, nas nossas vidas. Né? Not refusing the emotions that we have already been through, but helping us to realize the place of the emotions and então, how we can navigate through them. Fomos para o Rio, né? 5 horas da manhã, não foi que era mais ou menos? 5 horas. So we went to the river around 5 a.m. A gente queria pegar a luz, os primeiros raios de luz, né? Quando ele sai pela montanha e se infiltra na natureza, né? Pelas árvores, pela floresta. The first rays of light when it comes behind the mountains and it infiltrates in nature. Acariciando, né? Acariciando.
I don't know the word in English, kind of doing a caress in nature, caressing nature, that's it. The rays of love caressing nature. Tudo que ela toca, né? Tudo que ela toca, ela vai acariciando e revelando, né? E revelando. Everything it touches, it reveals. Então a gente iniciou às 5 horas da manhã, a gente não tinha um propósito inicial, assim, o meu propósito com trabalho fotográfico era apenas registrar esse espaço, nesse momento tão lindo, né? Tão poético, onde essa luz toca no corpo de Kyara, né? Toca no rio, toca nas árvores, toca na floresta e vai revelando, criando profundidades, sombras, contrastes, nos construindo, né? Porque a gente se construiu em um ensaio de quase 3 horas que a gente passou dentro do rio, né? Eu fui vendo Kyara pouco a pouco, né? Iniciando toda de repente se transformando, e quando eu dei por conta, era a própria Cobra Grande ali, zigue-zagueando no rio. So in the beginning, we went to the river to do the photos without really a purpose specifically, but just to capture the moment and whatever would come out from the moment. And then by the end, where we were almost 3 hours working, I realized that she had transformed herself into a snake inside the river. E foi um processo de transformação. Quando eu passei a mirar, já não era mais Kyara, né? Era um ser antropomórfico, né? Era uma serpente, era uma cobra dentro da água, nessa dança. I was witnessing a process of transformation, and slowly I started seeing that wasn't Kyara anymore, but an anthropomorphic being merging into a snake and into the river itself. E quando finalizamos, né, ambos estávamos extasiados. And when we finished, both of us were in ecstasy. E essa narrativa visual é essa história que a gente está querendo contar para vocês, estamos querendo levar para vocês se o horizonte se abrir diante de todo esse caos que nós nos encontramos, né? Não a questão do vírus, mas é mais o caos mental e emocional que nos encontramos. Se abrindo, a gente vai poder realmente, nesse espaço maravilhoso, que é o espaço do Cobra Project, expor não só as fotografias, mas a performance, uma série de outras coisas que a gente vai até lá também sonhar e convidar para inserir, né, nesse projeto. So this is the visual narrative that we want to expose in the midst of this chaos that we live in, especially this mental, emotional, internal chaos. And with Cobra Project, we will be able to dream even further and manifest this in the summer of next year, and also with other projects that will come. Cobra Grande é uma lenda, né? É uma lenda e é uma história que muito conhecida, principalmente na região norte da América do Sul, né? Envolvendo a floresta amazônica no seu amplo aspecto, né? Não só no seu lado brasileiro, mas no Peru, na Venezuela, Equador, na Bolívia, nas Guianas, né? Em vários locais, essa história do mito da Cobra Grande, ela circula entre os povos nativos, como também entre os povos ribeirinhos. Cobra Grande is a myth from the north of Brazil, from the region of the Amazon rainforest, and also going beyond Brazil into the other countries that also have the forests, Bolivia, Peru, and it's a myth. Para alguns, ela é um monstro enorme, né? É uma cobra gigantesca devoradora, sai devorando tudo em seu caminho. For some, it is a big monster that goes devouring everything. Tanto é que as pessoas têm muito medo de chegar nas margens dos rios, na floresta, né? That's why so many people are afraid to get close to the river in the A forest. qualquer momento ela pode se dar de cara com a cobra grande. Because in any point someone can face the big snake. Mas por outro lado também ela é uma serpente linda. But for another side, she is also a beautiful serpent. Ela é o próprio arco-íris, né? She is the rainbow itself. Com 2 olhos parecendo 2 diamantes límpidos. With 2 eyes that look like 2 clear diamonds. Quando mira a gente, when it looks at us, toca lá no fundo da gente. it touches profoundly in us.
despertando nossa essência, nossa sacralidade, nossa consciência maior. awakening our essence, our sacredness, our higher consciousness. Então, Big Snake zigzagueando em mim. Big Snake Zigzagging in me É, antes de tudo, esse clamor interno em nós mesmos. is above all this inner calling that we have. Não é a natureza clamando por ela para que a gente acorde para protegê-la, não. É a natureza nos clamando para que a gente acorde para a gente mesmo. It's not nature asking for us to wake up and protect her. It's nature asking for us to awaken for our own selves, awaken inside of our own selves. Eu gostaria de convidar uma pessoa muito especial I want to invite someone very special now na minha vida, in my life. que é meu amor, She is my love. XamAM Alba Maria, para ela contar um pouco da história da Cobra Grande. XamAM XamAM. Alba Maria, so she can tell us a little bit about the myth of the Cobra Grande, the big snake. Então, tô aqui. Hello, I'm here. Então, eu vou falar um pouquinho assim dessa história, essa concepção, né, poética. I'm going to talk a little bit about this story, this poetic conception Que nasce dentro da gente mesmo com o nosso DNA. that is born inside ourselves with our DNA. De verdade, ela vem da grande serpente cósmica, né? It comes actually from the great cosmic serpent, Aquela que quando a gente entra em contato, o nosso ser interior se expande. the one where we expand ourselves, our inner being expands when we enter into contact with it. E dando um profundo momento de inspiração, né? Dhan, Ele fez, vamos dizer assim, poética da imagem. Dhan, in a profound moment of inspiration, transformed this poetry in images. E Kyara, claro, com excelente kundalinista que assumiu a Cobra Grande no Rio Tambor. Kyara, of course, as the excellent kundalinistic woman she is, assumed the big snake. E eu sinto que a história da Cobra Grande, a história da grande Kundalini do universo, I feel the story of the big snake is the story of the kundalini of the universe. é a história da própria vida, né? It's the story of life itself. É a história de um corpo erotizado. It's a story of a body that has been eroticized E cria a possibilidade de vida, de existir, creates the possibility of life, of existence, sentir pulsação dentro de si. and feel the pulsation inside. Eu acho que o cosmos, a fonte divina, sinto que a fonte divina, ela traz uma história de renovação celular, The cosmos, which is the divine source, brings a story of cellular renovation que permite a gente poder sentir a delícia de ser o que a gente é. that allows us to feel the deliciousness of being what we are. Quando a gente por exemplo, nós estamos, né, dentro da medicina ayahuasca, For example, when we are with the ayahuasca medicine, que é a nossa grande fonte de inspiração, which is our great source of inspiration, enquanto Cobra Grande, as the big snake, a Kundalini, a expressão da vida se revela em nós. the kundalini, which is the expression of life, expresses itself inside of us. Como não, nós despertamos nossa energia mais profunda, ela vive, entende? Ela vive, ela pulsa. We awaken our most profound energy and it becomes alive and pulsating. E quando a gente entra na floresta, por exemplo, na mata, And when we enter the forest, for example, e a gente sente a serpente cósmica nos guiando, and we feel the cosmic serpent guiding us,
A gente pode entrar dentro da mata profundamente e nenhuma serpente, vamos dizer assim, viva, vamos dizer assim, dali daquele local vai nos fazer mal. And we can enter into the forest that no serpent living in that forest will harm us. Porque elas sabem da nossa energia, entende? Elas Because sabem da vida chegando também. they know about our energy. They know that this is life arriving also. Esse zigue-zaguear, né? Esse passar por mim, vai para lá, vai para cá, que é a dança cósmica também, né? And this zigzagging, which is also the cosmic dance. Para mim é a arte, é a estética da existência. This for me is the art, is the aesthetics of existence. Eu estou muito feliz pelo resultado desse trabalho, por esse resultado desse momento. I'm very happy with the result of this work, especially in this moment. Vendo toda a felicidade de Dhan, que também é meu amor. Seeing all of the happiness in Dhan, who is my love also. Mas estou muito feliz e agradecida a você, Kyara, que é um canal maravilhoso, assim, dessa energia amorosa, assim. E a gente ama muito você. Igualmente, XamAM. E você também. Igualmente. Oh, hey, yeah. And thank you very much. I'm very happy. And also to you, Kyara, who is this amazing energy of love. We love you very much. Muito obrigada por estar levando também os 4 elementos dentro disso. Thank you also for taking the 4 elements to all the world. Pronto. Essa é a minha participação. Tô This indo. is my participation. Obrigada, Katarina. Thank you, Katerina. Thank you so much, Dhan, Ribeiro. Thank you so much all, and for allowing us to indulge you and evoke this physical, real world for you, the physical world that manifests in spirit and myth.